O corpo de Agnaldo Silva de Souza, de 51 anos, foi encontrado nesta mata, cerca de 500 metros acima da guarita do Lago Bom Sucesso. A Polícia Civil chegou até o cadáver através de denúncias de um possível roubo seguido de morte. Tivemos a informação logo pela manhã, o policial civil Donizete conseguiu algumas informações a respeito de algo estranho, uma movimentação estranha que teria ocorrido aqui na tarde de ontem, que é um local de lazer da cidade. Devido a várias informações, devido aos detalhes que foram passados para nós resolvemos então montar uma equipe da regional para que pudéssemos fazer uma vistoria nessas matas aqui da região. Começamos na parte de baixo, caminhamos aí por cerca de 1h30, 2 horas, e essa aqui seria a última localização de mata fechada próximo ao local em que poderia ter ocorrido os fatos. Inicialmente encontramos o boné. Um boné jogado ali ao chão. Percebemos que o boné estava ali há poucas horas, ou seja, da tarde de ontem até esse momento, no horário do almoço, um pouco mais adiantado, e conseguimos encontrar o corpo da vítima logo à frente, uns 35 metros à frente de onde estava o boné. Nesse momento foi isolada a área, verificamos aqui que foi abandonado alguns documentos, né? E a perícia está fazendo o local de crime. Para nós continuarmos as investigações. No local da cena do crime, vários documentos da vítima, cartão de crédito e até uma folha de cheque. Nesse momento, a Polícia Técnica Científica faz uma varredura na área para tentar encontrar a arma do crime. Que tudo aconteceu aqui, bem próximo ao Lago Bom Sucesso, nesta mata fechada. O corpo foi encontrado e a suspeita da Polícia Civil é que a motivação teria sido latrocínio, o roubo seguido de morte. A princípio, nós estamos trabalhando com a hipótese de latrocínio, né? Devido à própria informação que foi nos passadas, que foi levantada pelo nosso serviço de inteligência, nós estamos trabalhando com a hipótese de latrocínio. Tomamos conhecimento que a vítima estava na posse de R$ 1.000, nenhum dinheiro foi encontrado aqui, então temos a noção aí que se trata de um latrocínio. Agnaldo Silva estava durante o fim de semana no Lago Bom Sucesso e foi visto por familiares. A vítima estava se divertindo aí no Lago Bom Sucesso e por um motivo aí que nós vamos levantar, foi trazida para essa localidade aqui, um mato ermo, um mato muito fechado, foi trazida para cá. Vamos levantar o motivo que ela foi trazida. A princípio ela não foi trazida à força, não tem rastro de luta corporal ou de algum vestígio que possa denotar que ela foi trazida aqui à força, ou seja, ela veio de forma voluntária e aqui ela foi ceifada a sua vida. De acordo com o delegado, a vítima tinha pancadas na cabeça. A princípio foi com instrumento de madeira. Inicialmente nós pensávamos que era por arma de fogo, mas a princípio, pela conclusão da perícia, inclusive ela fez uma limpeza, né, da vítima e notamos que ele realmente possui cortes na testa e na nuca, provocado por pancada. Antônio Gabriel, sobrinho da vítima, acompanhou o trabalho da polícia e mal conseguia falar da situação. Você está sabendo agora de que aconteceu? Não, eu fui sabendo, não sei te falar nada, filho. Você é parente da vítima? Sou tio dele. Ele é meu tio. E ele estava desaparecido? Como é que foi? Fiquei sabendo agora que ele não aparece, desde ontem. Desde ontem. Isso. Ele tinha alguma passagem pela polícia? Algum indício de criminalidade? Não. E você sabia se ele fazia uso de bebida alcoólica, era usuário de drogas? Não, eu bebia, droga não. E o veículo dele? Não sei, cadê? Tinha uma moto. Tem uma moto. E ele estava desaparecido desde ontem, então, no domingo. Desde ontem. E agora, como é que fica para vocês, familiares, encontrar o corpo dele aqui nessa mata, dessa forma? Cara, nem sei o que fala. A moto em que Agnaldo estava, uma Titan 150 vermelha, não foi encontrada. A Polícia Civil começa agora um trabalho de investigação e já tem indícios da autoria. A Polícia Civil já tem o norte investigativo. Após a conclusão aqui do local de crime, nós daremos continuidade às investigações e esperamos em breve dar a resposta para a cidade de Jataí.